Pimentão vermelho, ó. Quantidade é a gosto. Pimentão amarelo, tá bom? Vou adicionar aqui um tomate pequeno, tá? Ó. Vamos precisar de 1 quilo de frango a passarinho, tá bom? Então o que que nós vamos fazer agora? Nós vamos temperar esse frango, tá? Eu já lavei ele com limão, tá? Vocês lavam aí o frango de vocês ou não? Fala aí, deixa aí nos comentários se vocês lavam ou não o frango de vocês. Eu lavei com limão, tá bom? Então o que que a gente vai fazer? Vamos começar aqui, ó. Colocar colorau, tá? Aqui no sul eles conhecem como colorífico. É, eu não conhecia como esse nome, mas beleza, a gente já vai se adaptando aqui. Em seguida nós vamos adicionar a pimenta do reino, tá bom, pessoal? Ó, quantidade também é a gosto, tá bom? Pimentinha do reino. E vamos adicionar 3 dentes de alho, tá? Então aqui, ó, 3 dentes de alho, já deixei separado aqui, 3 dentes de alho, ó. Vai adicionar sal, tá? A quantidade é a gosto, tá bom? A quantidade de sal aí é a gosto. Vou adicionar aqui o sal. E agora a gente vai misturar todo esse tempero aqui no nosso frango. Mistura. Pessoal, enquanto eu vou misturando aqui, já deixa aí nos comentários de qual cidade você tá me assistindo. Quando acabar esse vídeo aqui, eu vou mandar um abraço aí para todos vocês, tá bom? Pessoal, nós vamos deixar aqui marinando por aproximadamente uns 15 minutos, tá bom? Daqui a pouco a gente volta para continuar nossa receita, beleza? O próximo passo é o seguinte: você vai adicionar um fio de azeite bem generoso, tá bom? Olha só. Vou adicionar 2 cebolas picadas, tá bom? Ó. E agora a gente vai mexer essa cebola até ela caramelizar, tá? Então aqui a gente vai mexendo ela, ó. Adicionar o frango, tá? Ó, pode adicionar aqui o frango. Agora a gente vai refogar isso aqui tudo junto, ó. Vai mexendo. E aí, vocês fazem frango assim na casa de vocês ou não? Deixa aí nos comentários a receita de vocês, como vocês fazem frango caramelizado. Só como tá o nosso frango. Olha, já tá brilhoso, ó. Olha que beleza. O que que nós vamos fazer agora? Agora a gente vai adicionar água, tá bom? Vou adicionar aqui a água. Agora a gente vai deixar cozinhando. Vou pegar a tampa. A tampa não é daqui. Vai tampar, tá bom? E nós vamos deixar cozinhar o nosso frango, tá? Daqui a pouco a gente volta para poder experimentar essa. Olha que beleza. Tem gente que já gosta do frango com caldo, tá bom? Tem gente que gosta do frango já com caldo assim, ó. Tem outros que preferem que o caldo fique um pouco mais grosso ainda, tá? Mas quando desligar o fogo, isso aqui já, ó, o caldo já tá bem grosso, ó. Tá? Então o que que nós vamos fazer agora? Vou adicionar mais um tempero aqui. Vou adicionar pimentão, tá? Pimentão vermelho, ó. Quantidade é a gosto. Vou adicionar aqui também Vou adicionar aqui também pimentão amarelo, tá bom? E a gente vai adicionar aqui um tomate pequeno, tá? Ó. Agora a gente mistura tudo isso aqui, ó. 5 minutos aí no fogo, tá? E já já a gente volta. Pessoal, nosso frango já está pronto. Olha só, olha como é que ele ficou. Agora para finalizar a nossa receita, vamos pegar aqui, ó, cheiro verde, vamos adicionar aqui por cima, tá bom? Porque o cheiro verde não pode faltar, né? Ó, cheiro verde. E agora, galera, é aquela parte mais difícil, é a parte de a gente experimentar para ver se deu certo. Eu vou pegar um pedaço aqui, vamos ver aqui, vamos pegar um pedacinho aqui que é mais fácil. Vamos pegar mais outro aqui. Ó, o molho tá bem grosso, o caldo tá bem grosso, ó. Olha aí. Adicionar mais um pouquinho aqui. Assim, um frango bem cozido, tá bom? Agora a gente vai experimentar para ver se deu certo, né? Vamos lá? Ficou bom. Pode fazer que dá certo, beleza? Pode fazer que dá certo. Valeu! Tchau!